sabe quem é que quem sonha. É isso aí que eu vou pra gente. Salve, turminha! Aqui quem fala é Jaque da CB300. Vamos, amores! O vídeo de hoje é trollar uma inscrita. É isso aí que você escutou, uma inscrita. Pensei que só tinha seguidores menino, né? Mais menino, mais homem, mas não. Tenho seguidora mulher também. Isso é muito gratificante pra mim. E ela conseguiu falar comigo. Aí falou que o sonho dela era andar na minha garupa, conversar comigo, me conhecer. E lógico que eu não sou uma pedra muito boa, né? Vou pegar essa situação e vou trollar ela. Como é que eu vou trollar? Vocês vão ver aí, segura o vídeo até o final. Vou mostrar aqui o que eu fiz, ó. Tirei até a alcinha do passageiro, que é pra segurar. Ela não tem nem como segurar aqui, ó, como vocês estão vendo, ó. Aqui e no outro lado também, ó. Tirei a alcinha. Sorri, seu pé da rim. Vou chegar lá na casa dela, vou cortar o vídeo pra não chegar filmando até onde ela mora, que isso até é uma coisa privada também. E quando eu tiver com ela, colocando capacete e tudo, eu volto a filmar, beleza? Desde já, segue lá no Instagram, esse que tá aparecendo aí na tela, certo? Então vamos lá, vou dar um corte aqui. Bora, Jaque. Valeu por vir, vici. Oi? Valeu por vir. Não disse que eu ia vir? Sendo que não vai muita doidiça, não, viu? Por quê? Misericórdia. Ah!
gente. Isso é uma doida, viu? Misericórdia. Não, mulher, gostei. Não, por que tu tá recrutando? Porque desse jeito é impossível. Menina, ela apertou tanto minha barriga, tanto. Assim, né, aqui. Não tá tão garota de CB e rosa mais. Não é, mulher, a pantera, né? A pantera, cor de rosa, mulher. Mas bichinha de tu, mulher. Eu pensei que a gente ia dar uma volta normal, viu, minha gente? Mas ela é doida, ela tá correndo. Não, e a CB não corre muito, não. Eu mesmo não acho. Não, mulher, desse jeito eu morrendo ali na pista. Não sofre de nada, não, né? Oi? Não sofre de nada, não. Não. Mas contigo eu vou sofrer. Só porque coração. É, mulher, vai devagar. Oi, meu Deus do céu. Olha a minha mão onde já tá te segurando. Eu não tenho unha, não, mulher, pra arranhar. Não tem, não, mas agora. Eu também tenho, não. Encerra o vídeo aí, pessoal. Oi? Encerra o vídeo aí. Fazer o quê? Encerra o vídeo aí. Como é? Ô, que isso aí? Misa. Vamos, minha. Deixa bastante like aí. Oi? Diga ao pessoal, deixa bastante like aí. Deixe bastante like, minha gente. Se inscrevam no canal. E nunca pega uma carona. Não, minha gente. Por quê? Você não pode pegar uma carona. Porque ela é doida, minha gente. Ela é pessoa de vai devagar. Pensando que era só uma voltinha, tá, gente? Mas desse jeito... É demais. E assim, então valeu. Então valeu. Fui. Fui.